Olá, pessoas. Oi. E o plano de voo? Isso vai ficar muito bom. Sim, bem. Aqui a gente dá acesso à BR-470, BR-101 e complexo esportivo do SESI, né? Que está em negociação, inclusive, o município quer comprar, o governo do estado quer ajudar, mas é um rolo, né? É, envolve muito dinheiro e principalmente política. Ô palavrinha danada, né? Política. Onde tem esse treco no meio é bucha. Olha a placa, se você segue reto, você vai ao acesso 470, BR-101, Complexo Esportivo do SESI. E aqui você entra para a rua Itajaí. Essa aqui, amarelona, é a famosa Ponte dos Arcos de Blumenau. Sobre o rio Itajaí Açu, que é o que castiga Blumenau, né? Quando tem cheias. Essa é a tal ponte, ó. Amarelão, né? Ali na frente tem o complexo industrial que era da Sulfabril, marca bastante conhecida, né? Não sei de quem que é hoje. E aqui é a rua Itajaí, ó. Hospital Santo Antônio ali na frente, ó. Então deu uma pequena falha que eu queria mostrar aqui na frente do Hospital Santo Antônio, mas não deu uma pequena falha, mas já passei dele. Essa é a rua Itajaí, então, né? Lá na frente o esqueleto de um prédio que não sei porque nunca foi concluído, ele está há mais de 20 anos assim, eu acho. Era do Clube Náutico América. É, pessoal que tá do Remo aí de Blumenau, né? E aí foi permutado e tal. Eu não sei por que que esse prédio não sai, não vai para frente. Maravilha. Aqui é um trajeto um pouco invertido aqui, né? Ainda vamos chegar aqui na Rua das Palmeiras. Rua das Palmeiras, em Blumenau. Bom, essa Rua das Palmeiras aqui, já dá pra ver as palmeiras aí na frente, né? Ela... Por que que ela é a Rua das Palmeiras? Bom, tem as palmeiras aí, ó. Tem as palmeiras aí. O Gilmar precisa ir nesse prédio aqui do lado. Pegar uma segunda via de uma conta de luz na Celesque. E tá ali o prédio, esse ó, que é do que eu falei, né? Que a gente viu no outro ângulo já no trajeto. E aí ficava a sede do clube, é a sede do Clube Náutico América, né? E aí está assim agora, ó. Quase avacalhado. Aí é ruim de estacionar aqui, né, gente? Barbaridade. Prédiozinho cor-de-rosa aí do lado. Era a antiga prefeitura. Bom, estacionamento proibido, estacionamento... Eita, onde é que eu vou estacionar, gente? Isso pra eu. Já estou aqui na Rua 15, ó. Rua 15 de Novembro.
E aonde que eu vou estacionar para chegar lá? Bom, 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 bom. Não sei. Não sei. Vamos entrar aqui. Vamos entrar aqui, Rua Nereu Ramos. E fazer o retorno ali, né? Acho que eu vou fazer o retorno ali pela Praça do Chafariz. Praça do Chafariz antigamente tinha um chafariz muito bonito. Um jogo de luzes e água e tal. Era muito bonito. Hoje em dia não funciona mais. Não sei por quê. Que nós já estamos na Rua 7 de Setembro, entroncamento com a Alameda Rio Branco. Sinal aberto. Curiosidade, ali na Rua das Palmeiras havia antigamente a sede de um clube de futebol. Era a sede do Palmeiras, que chamavam o Periquito, né? Chamavam de Periquito. Era o time do Palmeiras, aqui de Blumenau. Que não tem nada a ver com o de São Paulo, mas era o Palmeirinha, né? Nosso Palmeirinha aqui. Chamavam de Periquito. Era o mascote, inclusive, era um periquito. E, ó, essa aí é a praça que eu falei, ó, do chafariz, que não tem mais chafariz, né? Ou tem, mas não está funcionando, né? Parece que está em reforma. Então, gente, ali na Rua das Palmeiras tinha o estádio Aderbal Ramos da Silva, que era do Palmeiras. Aí o Palmeiras depois acabou parando, né? E criaram o Blumenau Sport Clube. Depois virou o Beck. Aí não sei mais. Hoje tem o Beck, tem o Metropolitano. Tem o Blumenau Esporte Clube, tá, tudo ainda existe, mas nada funciona, o que é uma pena. Aí nós já vamos chegando aqui na Rua das Palmeiras, eu vou me despedindo por aqui. Deixo um abraço, peço que compartilhe, dê um like. Se gostou, se não gostou, dá o like também. Faça esse vídeo chegar a mais pessoas. É de graça e ajuda o canal. Ó, as Palmeiras aí na esquerda, ó. Pois é, vou chegar nelas, né? Olha aí, ó, que bonito, né? Valeu, pessoal, um abraço e até mais. Eu vou mostrar para vocês aqui onde que era o estádio também, só um pouquinho, tá? Então, pessoal, nesse trecho ali, ó, de lá atrás, tá? Do outro lado da rua até aqui, ó, tudo isso aqui era o estádio Aderbal Ramos da Silva. Aqui onde tem essa cobertura havia uma arquibancada para 4 mil pessoas ou 4.500, se não me falha a memória. Era isso aqui. Com a falência do clube, foi a leilão, o estádio e tal. E tá nisso aí, ó. Agora, ali foi criado uma rua, né? Que dá acesso lá atrás, passa perto do Tabajara Tênis Clube, né? E aí acabou derrubando o estádio aqui, né? A rua ajudou bastante a fluir o comércio lá, né? Mas nós mais antigos, pessoas mais velhas, né? Nós os antigos sentimos saudade do tempo do glorioso Palmeirinha aqui, que nunca foi campeão estadual, tá? O Grêmio Esportivo Olímpico foi, beleza? E é uma pena, né? Hoje não sei a quem pertence, né? Mas está aí, ó. A saudade do estádio do Aderbal Ramos da Silva, o estádio do nosso Palmeirinhas. Não sei o nome dessa Palmeiras, você sabe o nome dessa Palmeira aqui, ó? Deixa no comentário para me ajudar, porque eu não conheço realmente. Não sei o nome dessas Palmeiras aqui, ó. Beleza? Blumenau tenta manter o capricho nos canteiros, né? Estão prejudicados porque em outubro agora muita chuva, né? Muita chuva. Mas é bem bonitinho, bem limpinho, bem arrumadinho.
Ok, agora então, fui, meu povo. Aquele abraço de sempre. É grátis também o abraço, né? Igual teu like.